É isso aí, pessoal. Muitos confiaram, muitos acreditaram, muitos torceram ferrenhamente. E sim, o Real Madrid está na semifinal do Cobras Futsal 2017. Hoje enfrentaremos a equipe do Motoshow. Se passarmos, já vamos enfrentar a equipe de Cafelândia em busca do título inédito. Motoshow versus Real Madrid Futsal. Primeiro link da descrição, clica na fanpage, curte, que assim que começar a transmissão você recebe a notificação e acompanha tudo ao vivo, narrado e transmitido pelo Facebook do Real Madruga e por esse aqui que vos fala, Maurício Degueda. Motoshow versus Real Madruga, se passar, vamos pegar a Cafelândia na final. Todo mundo fechado com Madruga na hashtag 150 ao vivo. Se chegarmos a 150 ao vivo, prêmios pra vocês, boné, camiseta, uma infinidade de coisas. Vamos lá, fechado com Madruga.